Mamã trouxe para sua casa uma menina. Depois da vitória sobre Israel, mas ele não sabia que uma pequena escrava em sua vida era um plano do céu. Um herói leproso pode um lar contagiar, mas a fé de uma menina estava lá, conduzindo aquele homem à casa de Eliseu. E quando eles chegam lá, o profeta